jogo vocês. Vamos! Bora, vamos! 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 Passa, Murilo! Vai! Vai, Murilo! Relaxa, moço. Bota no preto. Solta a bola, velho. Solta a bola. Não, Murilo. Não, não, não.
Ixi! Vixe! É o quê? Solta a bola, solta a bola! Solta! Vem lá de cá, Murilo! Cadê o Murilo aí? Boa, Murilo. Boa, boa, pressão. Substitui? Confiança. Professor, se for partir pra dentro, vai dentro mesmo, pô. Você tá partindo pra dentro, tá driblando os caras e parando pra dar passe. Vai pra dentro, bota pra dentro. Bota pra dentro, pô. Confiança, pô. Tipo assim, tem sim, hora velho, que... Sim, velho, o que eu tipo falei assim, lá? O que eu avisei? Tá... Todo mundo avisado. O jogo vai ser pegado. O pessoal vai bater. É o recurso que eles têm. Vai ser esse o tempo todo. Já tá com a minha cabeça que vai ser pancada ali o tempo todo. Tá de 1-0? Mas pra eles. Tipo, lá embaixo. Bora, gente. A gente vai querer como se você dar uma saidinha. Tá ligado? Bora. Procura um pouquinho, tipo, um passo mais. Assim, entendeu? Bora. Da hora que os caras não têm confiança de soltar a bola no você. Vai, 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 vai. Conversa entre o jogo também. Solta! Isso! Isso aí! Isso! Vamos, vamos, vamos! Agora acordou. Vamos ver se vai. Isso! Isso! Não,
Não, Murilo, no céu, Murilo, no céu, Murilo! No céu, Murilo! Dormiu, viu? Dormiu! Dormiu, Matheus! Dormiu no corta-luz! Isso! Defesa! Besta, falta besta! Não, esse eu falei, eu fiz uma, pensei que tinha outra. Quanto é que tá o placar? 4-3? Ícaro 4-3. Ei, presta atenção no jogo, caramba! Temos tempo pra beber água? É, agora não tem mais não. Tem tempo não, peça aí. Ei, Murilo, tem tempo mais não. Você tem que sair, irmão, pra pegar a bola. Isso aí. Mux X1, você... De boa, véi. Não, Lau, não. Sai de trás do jogador, Murilo. Defesa! Defesa! Ô, Murilo. Relaxa. Relaxa, relaxa. Eles têm que sair pra que fazer falta aí, sem necessidade nenhuma, não. Nossa, sai do centro. Tempo de jogo. 1:40, Jorginho. 1:40. A gente fez 4 faltas. Besta, besta, besta. Boa, véi. Que desperdício. Pisou na linha, véi. Era... Tava... Cadê a marcação? Isso! Isso! Porra, Matheus! Isso! Não tem técnico. 3-3. Caiu um só, viu? Resta 1-4. 1-4. Joga em Murilo, joga em Murilo. Aê!
Acompanha, Murilo! Acompanha, Murilo! No céu, Murilo! No céu! Aqui dentro, caralho! Ah, não cruza a bola, não! Calma, Morelo. Isso! Isso! Segura! Segura, cara! 25! Segundos, tem tempo não, Zé? Não, tem. Segura! Vou pra segurar a bola. Pra sofrer falta. Tem a falta garantida. Isso! Vai. Se não for pra cima, não vou abraçar a bola. Ei! Vai entender. You know?